Oi, gente, eu tô gravando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Hoje, gente, eu vou gravar um vídeo falando, talvez seja um dos vídeos mais importantes do canal. Não sei se será, não sei se não será. Reiterando, eu não gravo vídeo, tá, gente? Visando visualização. Primeiro que eu não tenho o Google AdSense. Eu acho assim, é legal, quem quer ganhar dinheiro com o YouTube ganha, quem quer ficar famoso fica, quem quer ter 1 milhão de inscritos tem. E corra atrás do seu sonho. Mas o meu objetivo aqui no canal não é esse. O objetivo do canal é alcançar aquelas pessoas que precisam de ajuda. E alguns vídeos têm 30 visualizações, outros vídeos têm mais de 2 mil. Reiterando, o canal tem mais ou menos 1 ano e meio aí de existência. Né? 1 ano e meio, 1 ano e 7 meses mais ou menos que vai fazer. E não é o canal bombadaço, não tem um montão de visualizações, não tem um montão de inscritos, mas está atingindo as pessoas que precisam. Está atingindo as pessoas que precisam porque canal assim, de tema de relação abusiva, que fica cheiaço, vem troll, vem aquele outro, vem o outro, vem lá um monte de gente só para encher teu saco. Então eu prefiro fazer assim uma divulgação bastante moderada. Mostrar só para quem precisa. Para quem precisa ver. Mostrar para aqueles que, quem sabe, queiram e precisam. Porque, sabe, esse tipo de canal ou página atrai muito troll, atrai muito bullying em quinta série. As pessoas que estão ali já tão fragilizadas. Aí você vai começar a ver aquele monte de palavreado chulo, aquele monte de ai, isso é frescura, invalidando o teu sofrimento, como eu já vi em inúmeros grupos, tá, gente? Nesse tempo aí que eu estudo relação abusiva, você vê em grupos um monte de gente simplesmente desfazendo, invalidando o sofrimento alheio. Meu, não é lugar para isso. Então eu tento fazer o máximo para deixar aqui como lugar para as pessoas se sentirem à vontade, seja para comentar, seja para pedir auxílio. Tem alguns que pedem auxílio, procurando no e-mail, procurando no inbox, procurando no Facebook, em vez de procurar em público. E é melhor assim. Minha opinião é que seja melhor assim do que expor e ficar grandão e todo mundo vai começar a trollar e encher o saco. Infelizmente, porque sempre tem, no meio de muita gente, sempre também tem alguns trolls, então é melhor não. Minha opinião, né, gente? Mas o tema do vídeo de hoje será um dos temas assim mais importantes. Justamente, gente, não porque eu considere que seja melhor do que o outro vídeo assim que fez, ou que vai ter mais visualização, eu nem sei quantas visualizações vai ter ou deixar de ter, entendeu? Eu nem sei quando eu gravo, às vezes eu acho que um vídeo vai ter bastante visualização, não tem, e o outro lá que eu não dava nada por ele, tem várias visualizações. E aí o que acontece? Acaba me surpreendendo. Ou é um tema que chama a atenção de mais pessoas, tem outros temas que não chamam tanto assim a atenção de tantas pessoas. Mas eu creio que vai ser um dos vídeos mais importantes porque, gente, quem não sente essas coisas na pele, depressão, síndrome do pânico, que mais? Estresse pós-traumático, qualquer transtorno nessa linha, que são transtornos que eu costumo chamar para mim mesma, né? Não para os outros, mas para mim mesma, de transtorno do desespero. Tá, gente? Esse transtorno do desespero, que é depressão, síndrome do pânico, ansiedade, coisas que você não se sente bem nunca, você não se sente bem tomando banho. Você não se sente bem comendo, você não se sente bem fazendo coisa nenhuma, você só quer fugir daquela realidade, acabou? Esses transtornos, gente, eles, só quem tem é que sabe. Eles são muito comuns na sociedade hoje em dia, porque a sociedade hoje em dia ela não tem porto seguro para ninguém. Porto seguro, eu digo, a qualquer momento você pode perder seu emprego, a qualquer momento você pode vir a se separar. A qualquer momento, enfim, não tem mais para onde correr. A sociedade já tá meio que um mar revolto sem onde se segurar. E esse termo eu vou usar ao longo do vídeo também. Tá, gente? Então, tá
muito comum você ter depressão, ansiedade, síndrome do pânico, as pessoas são muito fechadas, as pessoas não querem muito se ajudar, as pessoas não querem muito ser legais. Tem gente legal, tem gente bacana, mas até essas pessoas bacanas estão se retraindo e não estão confiando umas nas outras, porque muitas vezes já foram passadas para trás muitas vezes ou algumas vezes. E, gente, quem não tem, apesar de ser muito comum, depressão, ansiedade, síndrome do pânico, quem não tem, quem teve a sorte de nascer numa família relativamente acolhedora, família, reiterando, não é aquela família de margarina, de comercial de margarina, papai, mamãe e filhinhos. Pode ser, às vezes, uma tia que cuida, um avô que cuida, pode ser uma madrasta, que às vezes é melhor do que a própria mãe, a mãe biológica. Pode ser pais adotivos, pode ser um casal homossexual, pode ser, enfim, família hoje em dia também está bastante flutuante o conceito de família, né? É, não é porque a gente precisa de um homem e de uma mulher, o gameta masculino e feminino, para ter uma criança, para ter uma fertilização, uma concepção, uma gestação e um nascimento, um parto, que isso significa que só tem pai e mãe, macho e fêmea, por assim dizer. Porque pra mim, eu não sei se é assim pra vocês, mas pra mim é pai e mãe é quem cria. E não quem faz nascer. Então, pode ser adotado, pode ser uma tia, pode ser um tio, pode ser um avô, pode ser uma avó, pode ser um irmão mais velho, pode ser um primo, uma prima, enfim. Hoje em dia o conceito família está bastante expandido, não é mais só aquela família tradicional, né? A chamada família tradicional. Gente, o que acontece aqui é o seguinte. É, se você tem a fortuna de ter uma família ou um membro, não precisa ser 5, 6, 7 membros da tua família. Um membro da família que é acolhedor, que te ajuda e que tá ali pro que der e vier, no geral você não vai ter depressão, ansiedade, síndrome do pânico. Porque esses transtornos, eles vêm quando você tá assim, sem chão, e você olha em volta e só tem mar revolto. É uma analogia que eu tô fazendo aqui. Quem tá no meio do mar revolto não tem chão, não tem pra onde ir, não tem uma ilhazinha lá na frente, não tem uma orla, não tem nada, e você tá ali prestes a se afogar. Então, você pode até ter uma tristeza momentânea, mas se você tem um porto seguro, e esse porto seguro pode ser uma única pessoa, você já não tem tanta tendência assim a ter depressão, ansiedade, síndrome do pânico. Posso estar falando bobagem, tá, gente? Se eu estiver falando bobagem, pode escrever aqui embaixo. Ah, você está falando bobagem. Por que que você está falando bobagem? Por causa disso, disso. Aí a gente discute, ok? Mas, no geral, eu penso assim, que a não ser que seja uma depressão endógena, que eu já ouvi falar da depressão endógena, que ela independe de fatores externos, no geral, esses quadros de ansiedade, de estresse pós-traumático, eles vêm quando você luta por muitos anos, às vezes, nesse oceano revolto, e não tem uma pessoa para te ajudar. E eu vou tentar explicar aqui, gente, por que que o nome do vídeo, eu nem falei ainda do nome do vídeo em si, né? O tema do vídeo, né? O possível processo, por que possível? Porque pode ter outros, sei lá, pode ter vários outros aí. Eu não conheço a cabeça de todo mundo, mas penso eu que seja assim, porque, sabe, você se desiludir com uma pessoa, ok, você se desiludir com um grupo, ok, você se desiludir com um membro da sua família, ok, quando você se desilude com o mundo inteiro e você acha que nunca vai ter um lugar para onde ir e nunca vai ser feliz e que vale mais a pena morrer do que continuar nesse sofrimento que você tá, aí é que vem a ideia suicida. Então, o possível processo que leva alguém ao suicídio. Por que que eu me considero apta para fazer este vídeo? Em primeiro lugar, eu já pensei muito em suicídio. Nos últimos tempos, não. Mas quando eu era muito jovem... Quando você é muito jovem, gente, ser muito jovem é igual a ser dependente. Seja da sua família, seja da escola,
seja do que for, você não tem autonomia para nada. A não ser que você seja aqueles cara que já faz freelancer, tem traficante que já ganha super bem, né, na adolescência, só que traficante também é vida louca, vida curta. Quantos que não morrem antes mesmo de chegar aos 20 anos de idade? Né, eu tô falando de pessoas razoavelmente que não se enfia nessas coisas de tráfico, que não se enfia nessas coisas, razoavelmente assim comum, né? Depende de mesadinha dos pais, depende de pai e mãe dar as coisas, depende de pai e mãe botar num colégio, depende de pai e mãe fazer uma série de coisas ali. Ao passo que quando você cresce, você tem um pouquinho mais de autonomia e aí você vai vendo os caminhos. Só que, é isso que eu ia falar, gente. Quando você nasce em família abusiva e família negligente, porque abuso não é só sexual, abuso não é só estuprar, abuso não é só dar surras, abuso não é só quebrar um braço, quebrar um dente, deixar tudo roxo, abuso não é só isso. Abuso é muito sutil, muitas vezes, gente. É sutil e é sutil de uma maneira que as pessoas em volta não veem. Eu vi uma foto esses dias de quando eu tinha 20 anos de idade, e foi o período que eu comecei a dar aula em escola pública. E eu olhei aquilo e falei, caramba, e era uma festinha. A minha irmã era criança na época e a gente foi na casa do coleguinha da escola que estava fazendo uma festinha. De criança, festa de criança, 6, 7 anos de idade. Eu tava numa festinha e eu olhei assim, a minha irmã falou, nossa, como você tinha aparência de até bem mais jovem, porque eu tinha cara de adolescente, eu tinha 20 anos, mas eu tinha cara de adolescente. Eu olhando para aquilo ali, eu pensando, gente, eu lembro dessa ocasião, eu lembro até do mês que ocorreu essa ocasião. Eu olhando e falando assim, quem vê essa moça que era eu? Na época eu era magrinha, eu devia pesar 50 e poucos quilos, 60 no máximo. Magrinha, bem vestida, com carinha de novinha, com uma aparência saudável. Quem diria que esta moça estava passando pelo pior momento da vida dela? Também posso dizer que eu grave um vídeo mais pra frente falando sobre esse período em que eu dei aula na escola pública. Não foi um período legal, não foi uma coisa legal, mas, gente. Foi um dos piores, se não o pior. Porque já teve gente falando assim, nossa, mas quando você teve o problema com o ex, assim, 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 não foi o pior período da tua vida? Eu falo, não. O pior período da minha vida foi mais ou menos esse período aí. Entre 20 e 21 anos, eu tava no auge da juventude, eu era bonita, eu tinha corpo bonito, mas eu vinha de família abusiva, eu tava tentando desesperadamente abrir caminho pelo mundo. E recebi um monte de. Não só de não. Não foi só não que eu recebi, tá, gente? Um monte de invalidações, um monte de cara virada, um monte de coisas ali. E as pessoas nunca sabem como é que é a tua vida na tua casa. As pessoas nunca sabem como é que é a vida na tua família. As pessoas nunca sabem como é que você tá. E muitas vezes elas sequer tomam conhecimento e elas simplesmente pensam: ah, é jovem, ah, é bonita, ah, tem perna, ah, tem braço, ah, tem saúde. Gente, eu me lembro que nem disposição eu tinha, eu sentia dor nas pernas. Não sei se era descarga de adrenalina, que diabo que era, eu não tinha disposição nesse tempo. E quando eu tive um episódio bastante agudo de depressão, ansiedade. Depois que eu dei aula na escola pública, eu só queria dormir, eu não queria nem comer, eu só queria dormir e, consequentemente, morrer. Eu só queria morrer. Eu não tentei suicídio, eu não tentei pegar uma faca e me matar, pegar uma arma e me matar, pegar não sei o que e me matar. Não, eu não tentei. Mas, assim, eu só queria morrer. Emagreci muito, foi uma fase da minha vida que emagreci, depois eu engordei. Por volta dos 23 anos, você vê como a pessoa não tá legal? A pessoa emagrece, daqui a pouco ela engorda pra caralho, daqui a pouco ela, enfim. Não tá legal. Isso é sinal de que você tem que mudar tua vida. Você tem que ir pra outro lugar, que você tem que buscar outra coisa. Mas sozinho não é fácil, principalmente quando você nasce em família abusiva. E, gente, o que acontece?
Eu falo que o pior período da minha vida foi esse. Eu pensei muito em suicídio. Aliás, eu nem pensava em suicídio. Eu pensava simplesmente em apagar. Eu falava, meu, por que eu não apago logo? Não morro logo? Acabou. Aí a pessoa falou, nossa, mas você tinha 20 anos, você tinha toda uma vida pela frente. Só que eu não enxergava um futuro bom. Eu só enxergava a merda. E o pior é que depois disso veio muita merda, tá, gente? Porque eu ainda estava com a cabeça mal programada. Eu ainda estava com padrões negativos. Eu ainda estava com a cabeça meio ruim. Só que. Por isso veio muita merda. Mas assim. Eu não tava percebendo que eu não podia mais fugir. Eu ia muito pra fugas. Ou ler demais, ou usar a internet demais, ou não sei o que demais, ou caminhar demais, que eu caminhava muito na época também. Ou etc. demais, tudo demais, tudo demais. Você foge, você não encara a situação do jeito que ela tem que ser encarada e você não resolve. E aí você vai atrair cada vez mais coisa ruim pra sua vida. Gente, quando apareceram os ex também não foi legal. Eu não tô dizendo pra vocês que foi legal. Não foi legal. Mas eu já tava um pouquinho mais escolada, já tava um pouquinho mais escaldada, já tava um pouquinho mais velha. Eu tinha entre 20 e 30, não vou dizer quantos aqui, mas eu tinha entre 20 e 30 anos e não. E já não era mais tão novinha. Ali na escola pública eu era muito jovem. Eu era muito crua ainda pro mundo, pra vida, pra tudo. E só eu sei o quanto eu precisava de uma pessoa que me desse uma luz, que me desse um amparo, e eu não tive. Novamente, reiterando, como o tema do vídeo já está sendo difícil, se for para trollar, se for para fazer bullying, ou se for para invalidar, mesmo que de maneira sutil, que é pior, porque o bullying, a trollagem é muito claro. A invalidação sutil é a pior. Porque você não. Você tá ali, você tá invalidando e às vezes você finge que quer ajudar. Não, olha, eu tô falando isso aqui pro seu bem, mas aí tá o malho na pessoa. Entendeu? Eu já fui invalidada muitas vezes de maneira pessoas que chegavam e falavam pra mim. Como se quisessem o meu bem. Se elas quisessem o meu bem, elas não falavam daquele jeito. Ou elas querem o bem e não sabem ajudar de verdade. Porque para falar daquele jeito, ou porque não quer bem mesmo. Gente, então se vier com bullying quinta série, se vier com nhenhenhé, se vier com invalidação, eu vou deletar na maior. Acabou. Se quiser discordar com educação, com argumento, ok. Tá aberto. Eu não fecho comentário, eu deixo aberto. Deixa aberto para todo mundo comentar. Deixa aberto para todo mundo que quiser falar. E, gente, tem um detalhe, tá, gente? Um detalhe que eu queria falar para vocês. O vídeo talvez seja um tema muito difícil. Se você não estiver pronto para assistir, você pode assistir outra coisa. Tem um monte de coisa aí mais alegrinha na internet para você assistir. Mas eu vou então começar a falar aqui da situação do vídeo, né? O tema do vídeo. O possível processo. Por que processo, gente? Primeiríssimo lugar. Talvez eu divida o vídeo em duas ou três partes, porque vai ser comprido. Eu já vou avisando que vai ser comprido. Quem não gosta de vídeo comprido também pode apertar a setinha de voltar ou clicar no xizinho vermelho lá em cima e ir para outra coisa, porque vai ser comprido. Gente, o detalhe é o seguinte. Primeiro lugar. Por que processo que leva? O possível processo que leva ao suicídio? Em primeiro lugar, gente, ninguém acorda pensando em se matar. Ninguém acorda pensando em tirar a própria vida. Isso não é um estado natural do ser humano. O ser humano, ele quer prolongar sua vida, ele quer viver com saúde, ele quer viver com recursos, ele não quer morrer. O ser humano não quer morrer. Mesmo às vezes que eu já tá velhinho, não quer morrer. Imagine então uma pessoa jovem, uma pessoa relativamente saudável. Por que que essa pessoa tá querendo ir atrás de morrer? Por que que essa pessoa acorda? Será que ela acorda um belo dia e quer morrer? Eu acredito que não. E por isso eu penso
que na realidade, gente, uma pessoa, quando ela vem a chegar ao extremo, seja de uma tentativa de suicídio, seja de cometer suicídio de fato, essa pessoa passou por um processo, às vezes, que durou anos, às vezes durou a vida inteira. Gente, eu acredito que esse processo, principalmente do suicídio, que é uma coisa muito séria, o pessoal brinca muito. Eu lembro que tinha uma comunidade na época do Orkut que eles falavam assim: "Ah, eu odeio suicidas." E acho que tinha um esquilo. Eles fizeram um desenho. Olha que coisa de mau gosto, um desenho do esquilo suicida. E botaram uma tarjinha vermelha cortando o esquilo no meio, como se fossem contra aquele esquilo. Aí os comentários eram assim, mais boçais possíveis, do tipo: "Ah, eu gosto de tocar violão, eu gosto de sair, eu gosto de ver meus amigos. Você acha que eu vou pensar em suicídio?" Eu não. Uma coisa em relação à depressão: muita gente fala: "Ah, eu vou lá, eu converso com meu gato, eu converso com o cachorro, eu converso com meus amigos, aí a depressão passa." Gente, você não tá falando de depressão, você tá falando de tristeza. Você tá falando de um mau humor porque seu dia não foi legal. E eu conheço todas essas situações. Uma coisa é uma tristeza que passa. Outra coisa, depressão, gente, é um processo. Ansiedade, síndrome do pânico, é um processo. Pode ser que um dia a pessoa acorde e surte. Um belo dia a pessoa vai lá, acorda e surta. Mas antes daquele surto, houve um grande processo para chegar nisso. E às vezes demoram anos. Então, essas coisas de mau gosto, de ai, que não sei o quê, mas vai se matar, é que bobagem, mas você tem uma vida pela frente, mas né? Não importa, gente. Eu vou tentar explicar para vocês aqui como que se passa, como que a pessoa chega nesse ponto do suicídio. Eu já conheci, gente, eu já conheci duas pessoas que vieram a se matar. Uma delas era uma moça que ela tinha uma doença crônica. Eu não vou falar que doença que era para não identificar a pessoa dela aqui. Algumas pessoas que me conhecem sabem dessa moça porque pegaram a época na qual ela se matou. Gente, ela era jovem, ela tinha 27 anos de idade. E para todos os efeitos, ela havia se matado porque o namorado terminou com ela. Gente, eu não acredito que a pessoa se mate porque o namorado terminou, ou porque perdeu o emprego, ou porque, sei lá. Todas essas coisas são estopins, mas não são, de fato, fatores que sozinhos levam ao suicídio. Já tá ali dentro da pessoa e a pessoa de repente teve aquele estopim. Novamente, reiterando, a pessoa muitas vezes passa por um processo, tá, gente? Esse processo, ele é muito complicado. Eu vou tentar dizer aqui para vocês o que que eu acho. Ah, e a outra pessoa que eu conheci que se matou também foi um rapaz também, 28 anos, vocês veem, tudo mesmo faixa etária. Jovens com curso superior completo. Enfim, ah, mas a moça tinha doença crônica. Gente, esse caso da moça foi muito cruel porque ela foi muito fria. Eu li as últimas mensagens que ela escreveu antes de se matar. Ela não mandou pra mim, ela mandou pra um amigo dela, que era colega nosso em comum. Na época era MSN, pra vocês verem como já faz um tempo. Não tinha Facebook ainda, era no tempo do Orkut. Ela escreveu lá para ele assim: "Poxa, fulano, mas eu tô deprimida, mas eu tô não sei o quê, porque a minha doença..." Ela nem falou do término da relação. Ela falou: "Eu tô doente e eu só vou ter mais 20 anos, ou 20 ou 10, agora eu não me lembro, mas era um período assim. Só vou ter mais 10 anos de vida com um pouco mais de saúde. E nada na minha vida dá certo. Emprego eu tento arrumar, não arrumo. Tento prestar concurso, não passo. Quando passo, não sou chamada. Namorado, também não consigo manter namorado do meu lado. E daqui a 10 anos eu não vou mais ter saúde. Ou daqui a 10 ou daqui a 20. Eu não me lembro se era 10 ou se era 20." Aí o cara falou:
falando pra ela, mas fulana, então para pra pensar nessa bobagem só daqui 20 anos. Para pra pensar nisso só daqui 20 anos. Não pensa agora. Ele tentando pelo menos adiar pra ela não cometer o suicídio naquela hora. E ela ali, não, mas acontece que isso, acontece que aquilo e nada dá certo na minha vida. Gente, essa situação que nada dá certo na tua vida é a pior merda que tem, porque você acha que o mundo tá contra você. Você literalmente se sente no mar revolto, sem ter pra onde ir, sem ter onde se segurar, sem ter onde pôr os pés. E você literalmente pensa em desistir e se afogar de vez, tá? Aí ela começa a falar, continua falando, e eu me lembro do trecho, e ela falando que já se sentia velha. Quando você tem depressão, você se sente velha, você pode ter 20 anos, você pode ter 18 anos, você se sente velha, porque o que é a velhice? Não tô falando da velhice física, cabelo branco, ruga e ter mais de 65 anos. Não, não é disso que eu tô falando. Eu tô falando, gente, a velhice moral, a velhice de espírito, aquela coisa que você acorda e fala assim, não tem mais pra onde ir, não tem mais o que fazer. Por mais que eu faça, nunca vou alcançar um bom resultado. Aí você decide morrer. Você pode ter 15, você pode ter 80 anos. Eu conheço gente de 80 anos que é super ativa, que trabalha, que vai atrás das coisas e que não pensa assim, que pensa, não, até o último momento em que eu viver aqui, eu vou ser ativo. Seja lá no que for, seja sendo voluntário num lugar que precise de mim, seja fazendo alguma coisa de útil para a sociedade, seja ensinando alguém, seja dando uma palestra. Esses dias eu vi uma palestra do senhor também com quase 80 anos, o senhor é extremamente lúcido. Eu falei, pô, essa pessoa está contribuindo para a sociedade, é uma pessoa extremamente lúcida, extremamente útil, mas uma pessoa em depressão, independente de ter 15, independente de ter 80, ela não vê nada na frente dela. Ela não vê futuro na frente dela, ela não vê... Porque a gente fala, ah, mas 20 anos você ainda é tão jovem? Ou no caso da moça lá, mas você ainda tem 20 anos de sobrevida? Daqui 20 anos que a tua doença vai começar a se complicar, não é agora. Então espera até você completar 20 anos. Mas a pessoa não vê um futuro. Pode ser isso com essa moça, tá, gente? Que eu não vou citar o nome dela aqui. E foi muito cruel porque ela contou pro cara, ela contou detalhes no MSN pro cara, ela contou. Eu pesquisei um nó, pra você ver como não é frescura. Quando a pessoa não tá querendo se matar de verdade, ela não pesquisa tudo. Ela foi muito fria. Eu pesquisei um nó pra eu dar na corda, que é pra não arrebentar. E eu vou forrar a janela da minha área de serviço com aquele plástico preto. Sabe aquele plástico preto de lixo? Ela ia pegar um monte daqueles plásticos pretos e forrar a janela da área de serviço pra ninguém ver o corpo dela pendurado, que ela ia se pendurar na área de serviço. Ela contando isso tudo pro cara, quer dizer, ela fez de tudo para, um, não ser vista, dois, não ser salva, três, a corda não arrebentar. Ah, mas ela tá contando pro cara. O cara tentou, velho, ele tentou chamar a polícia, ele tentou fazer um monte de coisa lá. Não chegaram a tempo, porque ela tava... tão determinada, mas tão determinada, que ela foi até o final. Ainda chegou a contar o detalhe sórdido de que ela estava menstruada e que ela ia tomar banho para não ir suja para o necrotério no dia seguinte. A pessoa está determinada a morrer. Para tu chegar nesse ponto, gente, é porque tu está muito vazio. Eu lendo a conversa do MSN e ele implorando, fulano, não faz isso agora, deixa pra depois, deixa pra daqui 10 anos, ele tentando pelo menos adiar aquele pensamento pra ela não se matar naquele dia. E não deu, porque foi muito rápido. Foi muito rápido. Eu cheguei a conhecer essa menina, não pessoalmente, mas na internet. Ela era uma pessoa muito amarga, vivia com ironia pra cima, pra baixo, muito amarga, muito sarcástica, muito fria. Ela não era aquela pessoa que chorava e que demonstrava sentimentos, porque ela já chegou num ponto em que chorar, pedir ajuda, não adianta. Então vamos logo se matar, vamos logo fazer uma loucura lá. Eu me lembro das postagens dela no Orkut. E tinha um rapaz também que ele... veio a se matar também, acho que foi com um tiro. Acho que ele falou pra uma menina atirar nele. Ele era muito jovem, ele tinha 28 anos, ele já tava
fazendo tese de mestrado, pô, o cara é inteligente pra caramba. Ele chegou a ler um trecho de um livro que eu escrevi, ele chegou a escrever um livro também, que eu falei, ai, teu livro me incentivou a escrever o meu romance de época, que seria o romance da mitologia babilônica que eu tô escrevendo, já escrevi o primeiro volume, enfim, pô, eu pensando, caramba, o cara não vai mais ler porque ele morreu. Óbvio, eu acredito, tá, gente, em vida após a morte, eu acredito em vida após a morte, e é por isso que eu também acho que o suicídio não funciona. Porque você vai se matar, você vai perder o corpo físico, o corpo astral, o corpo mental, vão continuar aqui. E o problema da depressão, ansiedade, síndrome do pânico não é do corpo físico, é do corpo astral, é do corpo mental, é de outros corpos sutis ali. Minha opinião, se você não acredita, é o direito seu também. Mas essa moça era ateia, não acreditava em vida após a morte, então ela já quer morrer, acabou. Esse rapaz aí, eu nem sei no que ele acreditava, mas eu já vi essas duas pessoas, infelizmente, cometerem suicídio. Não é fácil para ninguém você encarar que uma pessoa chegou nesse ponto. Suicídio não é tão incomum. Muita gente comete, eu já ouvi falar que suicídio ele mata mais do que algumas doenças aí contagiosas, ou seja, pô, você tá querendo morrer, meu. É muito grave. Eu vou tentar explicar aqui para vocês como que uma pessoa que não tem uma depressão endógena, não tem um histórico de transtornos assim que independem de fatores externos. Eu vou tentar explicar para vocês aquela depressão que depende de fatores externos. A depressão que depende de fatores externos é que você entra num colapso ali bem legal, um colapso mental bem legal. Gente, o que acontece é assim, minha opinião novamente, se vocês acham que é diferente, vocês podem comentar aqui embaixo. Gente, o que acontece é o seguinte, minha opinião. Quando você nasce em família abusiva, e por que que eu vou começar da família abusiva? Porque a família é o começo de tudo. Pai, mãe, irmãos, tio, tia ou cuidador, cuidadora, como eu falei lá atrás, não precisa ser pai ou mãe de sangue, pode ser pai adotivo, pode ser uma avó, pode ser um cuidador, pode ser uma madrasta, pode ser quem for. São as nossas primeiras referências de vida. Dizem que o primeiro homem de uma mulher não é o pai. Dizem que a primeira mulher de um cara não é a mãe. Então, é o primeiro relacionamento de vida que você tem. Não adianta você chegar lá e falar assim: ah, mas acontece que pai e mãe, não sei o que. Gente, eu acho que pai e mãe é extremamente importante na vida de alguém. Seja pra você ter sucesso, seja pra você não ter. Não é só pai e mãe. Tem irmãos, tem primos, tem tios, tem sobrinhos, mas pai e mãe é a primeira relação importante que você tem na sua vida. E reiterando, pai e mãe, pode ser dois pais, pode ser duas mães, pode ser tio, pode ser tia, cuidador, cuidadora, pode ser um pai só, pode ser uma mãe só. Eu não tô aqui especificando, eu tô falando pai e mãe como termo bastante genérico, tá? E quando você nasce numa família abusiva, gente, geralmente a família abusiva, o que que ela tem? Ela tem criança, criança não, desculpa, eu sempre confundo esse termo. Adultos infantilizados. Tá, gente? Elas têm adultos infantilizados, adultos que não foram bem criados em suas infâncias, adultos que tiveram que esconder os dinossauros na sala de estar das suas famílias, ou seja, ah, papai cometia adultério, ou mamãe cometia adultério, ou mamãe era desequilibrada mental e ninguém podia saber, ou papai era viciado em droga e ninguém podia saber. Ao invés de resolver o problema, eles pegavam o problema e enfiavam debaixo do tapete. Escondia de todo mundo. Não, ninguém pode saber. Todo mundo tem que achar que a gente é família perfeita. Lá fora a gente é perfeita, aqui dentro é o caos, mas aqui dentro dane-se. Entendeu? Por isso que famílias de dinossauro na sala de estar são famílias que lá fora parecem perfeitas e dentro é o inferno. E esse tipo de gente odeia que a situação de família seja exposta. Seja através de uma denúncia. Seja através de. Vai saber Deus que cacete que for. Seja através de uma denúncia, seja através de contar para outra pessoa, seja através. Eles odeiam denúncia, eles odeiam. Já vi pessoa da minha família, não vou falar quem também, já falei de brigas homéricas que eu vi na minha família.
em que chamaram a polícia por causa de brigas por causa de crédito celular. Não chamaram a polícia por causa dos créditos, chamaram a polícia por causa de agressão física. Houve agressão física por causa de crédito celular. Coisa tão simples, é só você conversar para devolver o dinheiro, acabou. Não, tem agressão física contra de polícia em casa. E uma das pessoas que fez a agressão ficou tão puta por quê? Não porque se bateram, não porque se agrediram, não porque teve aquele puta show ridículo dentro de casa, que eu não tava lá. Eu cheguei depois e me contaram depois o caralho que aconteceu naquele dia. Mas a pessoa ficou puta porque o fulano de tal chamou a polícia. Não era para chamar a polícia. Não, vai morrer alguém lá dentro então? Tem que morrer alguém lá dentro então para chamar a polícia, porra. Quase que quebraram a porta do box de tanta violência que teve naquele dia. Não, não é para chamar a polícia. A minha irmã, que era criança na época, falou assim: eu pensei que ia morrer alguém dentro de casa naquele dia. E aí, meu? Você tá entendendo o nível que eu tô falando de baixaria? De uma família que tem dinossauro na sala de estar? De uma família que não quer que a polícia saiba, que o judiciário saiba, ou que os amiguinhos saibam porque vai ficar feio, mas dentro de casa pode feder à vontade? Imagina uma criança que cresce num ambiente desse. Negação, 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 negação. Quando você cresce num ambiente desse, gente, primeiro, quando você é criança, reiterando, ou quando você é muito jovem, geralmente menor de 18 anos, você não tem poder pleno sobre a sua vida. Você não trabalha, ou se você trabalha a partir dos 16, você ganha pouco. Você não tem experiência de vida, você não tem bagagem, você não tem nada. Você literalmente depende das pessoas para que elas te deem casa, abrigo, comida, roupa, enfim. Se você tem pais relativamente bons, reiterando, pais bons ou cuidadores bons, não é aquele que passa a mão na cabeça, não. É aquele que dá disciplina, mas ao mesmo tempo que ele dá disciplina, ele dá autoestima. Ou seja, filho, vem cá. Pô, tu tirou nota baixa, né? Por que tu tirou nota baixa? Ah, é porque eu fiquei demais no computador esse mês, ou esse semestre, ou esse bimestre, enfim. Pô, filho, então vamos fazer assim? Quando o papai chegar do trabalho, a gente vai estudar, nem que seja meia horinha dessa matéria aí, tá? Papai não entende, papai já estudou faz tempo, mas o papai vai te acompanhar, tá? Ou o papai vai te ajudar a ler o livro, tá? Meia horinha. Não precisa ser 2, 3 horas. Meia horinha, acabou. Em vez de ficar vendo Big Brother, novela e aquelas merda que o povo vê na televisão, pega ali, estuda pro teu filho, meio investimento pra vida. Pô, filho, quer dizer, você tá dizendo que teu filho tá errado porque ele tirou nota baixa. Você não vai culpar o professor, você quer aí também a negação, né? Culpar o professor, culpar a escola, culpar a instituição, culpar o coleguinha da classe que ajudou ele a tumultuar, não importa. Ele tem que ter autonomia suficiente para chegar e falar: não, o coleguinha está tumultuando, mas eu não vou tumultuar. Se o professor é ruim, então vai lá, tenta conversar com a coordenação, tenta conversar com alguém, porque ah, o professor não quer passar a matéria. Gente, é o que mais acontece, o professor que passa a matéria tudo errado. Eles não querem muito professor que passe matéria direitinho, eles querem professor para administrar certos problemas da instituição escola. E isso eu digo porque eu já fui professora, porque eu já vi casos assim de professores que passavam a matéria tudo errado e era tido como professor bom, por quê? Porque sabia administrar os problemas da escola. Mas saía. Aprenderam uma coisa? Não. Mas isso é assunto para outro vídeo. Estou dando aqui um exemplo de um pai e de uma mãe que reconhece que o filho está errado porque tirou nota baixa. Primeiro, pode até conversar com o professor. Ô professor, o que que tá acontecendo? Meu filho tá bagunçando na sala? Meu filho tá desatento na sala? Meu filho tá se negando a fazer lição? Mas por que que ele foi mal? Aí o professor pode explicar, pode falar que pode ter dia de reforço, pode indicar alguém para dar aula particular, pode indicar alguma coisa. Aí você vai acompanhar seu filho, você vai falar que ele tá errado, mas você vai dizer: meu filho, você é capaz e você consegue superar. Isso para mim é um exemplo dentre muitos outros que podem acontecer de pai ou de mãe que dá autoestima pro seu filho. Ou seja, reconhece os teus erros, te dá disciplina. Não, semestre que vem eu quero uma nota melhor, ou bimestre que vem eu quero uma nota melhor. Mas, ao invés de ficar: é, seu burro, é, seu otário, não sabe nem tirar uma nota boa,
Para de ficar jogando esse videogame o dia inteiro e vai estudar. Não, ao invés de envergonhar, ao invés de tacar a frustração do dia a dia em cima do filho, chega: pô, filho, tira uma nota ruim, né? Vamos estudar meia horinha, eu estudo junto contigo. Eu não sei a matéria, mas eu vou estudar contigo. E aquele momento tem que ser sagrado. Sentar com o filho, estudar e conversar e estudar. Conversar com o professor em reunião de pais e mestres. Pô, professor, ele tá indo mal, né? O que o senhor indica pra gente, pra ele melhorar ou pra ela melhorar? Entendeu? Vai ainda, pô, alguém que se interessa pelo desempenho do filho, ao invés de só dar castigo, de só bater, de só encher o saco, não. Se interessa. Isso pra mim é ser pai ou mãe. Independe de gênero, independe de ser de sangue ou não. Isso é pai ou mãe pra mim. Se você tem a sorte de nascer numa família assim, mais tarde, 20, 30 anos depois, você vai lembrar do seu pai e sua mãe. Poxa, meu pai e minha mãe sentou comigo e falou que apesar daquilo ser um problema, eu sou capaz de superar. Aí você vai se sentir forte o suficiente para buscar o quê? Soluções para o seu problema. Você não vai simplesmente sentar e chorar. Ou pensar, ah, eu sou incapaz, vou me entregar. Quem te dá autoestima e principalmente aquela pessoa que te dá, sabe aquela disposição que eu falei? Meia horinha por dia, vai ler a matéria com o filho. Meia linha. O povo gasta tanto tempo com balada, com bobagem, com Big Brother, com novela, com WhatsApp, com Facebook, com seriado, com Netflix. Por que não pode gastar meia linha com o filho? Não vai matar ninguém. Pelo contrário, você está plantando o caminho para dar 10, 20, 30 anos. Trabalho muito importante. Trabalho de pai e mãe. De criação. Chega lá. Quando essa criança que no futuro for adolescente adulto lembrar, poxa, meu pai e minha mãe sentava comigo para ver meia hora todos os dias a lição e dizia sempre para mim, não, você vai conseguir tirar nota melhor, você vai conseguir superar, não desiste que você vai conseguir superar, então você vai se sentir mais forte que o problema. Primeiro, você vai se sentir forte, segundo, você vai aprender a procurar soluções. Isso é te dar autoestima, não é passar a mão na cabeça. Porque passar a mão na cabeça é negar o problema. Passar a mão na cabeça é relegar o problema para os outros. Por exemplo, ah, a culpa é do professor, ou a culpa é da escola, ou a culpa é do coleguinha, ou a culpa é do... Às vezes pode ser que a culpa seja do professor, mas no geral, não é. Ah, Sarah, você está puxando o saco de professor só porque... Não, professor já tem quem pegue no pé dele. Seja coordenação, seja direção... Seja o sistema, já pega no pé do professor pra caramba. Então, se o professor for relapso... Ah, mas tem professor que nem eu falei, que passa a matéria errado. Ele pode até passar a matéria errado, mas ele passa pelo menos o básico pra você passar de ano. Eles não vão passar o mínimo, eles vão passar o básico pra você passar de ano. Também não vão passar o máximo pra você aprender. Então, passar o mínimo ali para administrar um problema, mas isso também fica pra outro vídeo. Pai e mamãe, gente, que dá autoestima, pra mim é isso. E existem vários outros exemplos. Por exemplo, se teu filho teve, já tá na adolescência, no início da fase adulta, teve um namoro conturbado. Ao invés de escangalhar com teu filho e dizer, tu não consegue nem manter um namorado ou uma namorada, você vai chegar e falar, pô, filho, mas é assim mesmo. Pô, é, infelizmente, tem fatores que... Né? Tem gente que não dá valor pra gente, não é legal e tal. Você vai tentar consolar, você vai tentar... Novamente, se teu filho cometeu um erro, tem gente que admite, não, a culpa do fim da relação foi minha. Eu traí, ou eu fui um saco, ou eu fui um relapso, ou eu... Enfim, tem gente que assume, o pai e a mãe vai falar, então com a próxima namorada ou com o próximo namorado você não cometa mais esses erros. Mas você pode se superar. Acho que o maior fator da autoestima é dizer que você pode ser maior que os seus problemas. E que você é capaz sempre de se superar. Famílias abusivas, né? Quem tem a sorte de nascer nessa família, que te dá autoestima, no geral, no futuro, por mais problema que tenha, não vai entrar em depressão, não vai entrar em desespero, não vai... Vai ter, sempre ter a esperança de que vai conseguir resolver seus problemas. Quando você vem de família abusiva, gente... Família abusiva tem os dinossauros na sala de estar, tem, você muitas vezes cresce sendo filho de pais com baixa autoestima,
com pais que muitas vezes são violentos, que é para esconder a insegurança deles, com pais que não gostam de, no fundo, no fundo, não gostam de criar filhos. Criar filho é um trabalho muito árduo. Eu sei que sempre deve haver um momento em que o pai ou a mãe fica de saco cheio, principalmente quando é muito pequenininho e faz birra e berra e berra e berra no ouvido o tempo inteiro. Mas você tem que superar isso aí. Quando você tem uma boa autoestima, você também consegue superar isso aí e pensar assim: não, peraí, eu tô criando meu filho, não é fácil. Às vezes eu tô cansado, às vezes eu tô com olheira, às vezes eu tô me desgastando, mas eu vou conseguir superar. Mas eu vou conseguir. Enfim. Eu vou conseguir superar isso aqui, e superando isso aqui, a gente vai no futuro ter uma vida melhor. Conseguir superar as tribulações da vida cotidiana, né? Pais abusivos geralmente são crianças. Pais abusivos e família abusiva em geral, né? São crianças. Crianças não, adultos infantilizados são adultos que não foram bem criados na sua infância, fica uma lacuna ali. A cabeça deles ainda está presa na infância ou na adolescência de alguma forma. Eles se sentem mal criados, eles às vezes não têm energia para lidar com a infância, com a adolescência do filho. Às vezes têm inveja da juventude do filho, tá? Uma merda com completa isso aí. Acho que pai e mãe que tem inveja da juventude do filho não pode ser chamado de pai e mãe, gente. Ah, mas quando eu era jovem, eu casei muito cedo, eu tive que trabalhar muito cedo e sustentar seis irmãs. Problema seu. A vida do seu filho é a vida do seu filho. Você não tem o direito de estragá-la, ou você não tem o direito de sentir ciúme do progresso dele ou dela só porque a tua vida na juventude foi uma bosta. A minha irmã, reiterando, minha irmã tem 16 anos, completou 16 agora há pouco, tem o corpo muito mais bonito do que o meu, tem o peitinho de perto, tem tudo direitinho no lugar. Você acha que eu vou ficar: essa menina é mais nova que eu, essa menina tem o peito de pé, meu peito já caiu, porque meu peito é grande mesmo, e peito grande cai logo mesmo. Essa menina aí, não sei o quê. Tem mãe que fica assim, tá, gente? Tem mãe que fica assim. Já eu não. Eu com a minha irmã, pelo menos, eu não tenho isso. E caso um dia eu seja mãe, como eu ainda tenho alguns anos de fertilidade aí pela frente, se eu for mãe, eu espero não ser assim com a minha filha, caso eu tenha uma filha. Ou com o meu filho, caso eu tenha o meu filho. Você entendeu? Eu não espero não ficar assim. Porque tem pai e tem mãe que fica, tem pai e tem mãe que é criança infantilizada, tem pai e tem mãe que compete com os filhos, tem pai e tem mãe que, com medo dos filhos abandonarem-nos, diminui a autoestima do filho, fala que lá fora o mundo é ruim, o mundo é cruel, o mundo é uma bosta, o mundo não presta, então prende o filho em casa. Ou então abusa psicologicamente do filho, joga a culpa. Gente, isso é outro absurdo que também já rolou na minha família. Os pais jogarem a culpa nos filhos pelo fracasso da família. Ah, porque você, uma vez a minha mãe jogou não sei o que na cara da minha irmã. Eu falei: minha irmã era criança, você era adulta da situação. Como é que você culpa uma criança pelo fracasso de dois adultos? Aí eu brigo, é sempre assim, gente. Você briga com essas pessoas que não querem lidar com um dinossauro na sala de estar ou com a sujeirada debaixo do tapete. Que elas fazem? Elas viram a cara para você, elas te expulsam de casa, elas fazem tudo que é merda, que é para elas não entrarem em contato com aquela sujeira. Elas já estão há tantos anos entrando em contato, evitando, aliás, elas estão há tantos anos evitando aquela sujeira, negação, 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 que se você se atrever a apontar o problema que há, a pessoa vai chegar para você e vai te esculhambar. A pessoa vai te esculhambar, a pessoa vai chegar, vai virar a cara pra você, ou vai culpar você pelo fracasso da família, vai, enfim. É sempre assim, também tem a ver lá com o vídeo que eu gravei. Pessoas que se afastam quando você começa a se curar. Aí muitos vão falar assim: que isso tem a ver com suicídio? Já vamos chegar lá. Aí você é abusado. Seja psicologicamente, seja verbalmente, seja
fisicamente, seja sexualmente, seja. Não precisa chegar nesse ponto do sexo nem da agressão física. Pode ser te invalidar, ficar enchendo o saco, ficar com ciúme de você. Essa agressão, gente, para uma criança que não consegue se defender. Para uma criança que não consegue nem pegar suas coisas embora, eu não tô feliz nessa merda e vou embora. É muito. E é muito grave. Tá, gente? É muito grave. Por isso que eu falo, eu bato tanto nessa tecla aqui nos vídeos do canal. Só tenha um ou mais filhos, primeiro, uma pessoa que esteja apta psicologicamente falando, e dois, seja você uma pessoa psicologicamente apta, porque se não for, meu, vai dar muita merda. É um trabalho muito sério que está sendo construído por muitas gerações. Se você não quer ou se você não pode, não tenha. Ter gametas, espermatozoide, óvulo, isso daí todo mundo tem. Depois de uma certa idade, a mulher perde a fertilidade, mas quando ela é jovem, toda mulher tem. Criar é que são elas. Criar é que não é fácil. Então, aí você cresce criança nesse ambiente aí, né? Aí o que acontece, gente? Geralmente famílias abusivas, elas têm facilitadores, que às vezes trocam de papel também. Já falei também do facilitador aqui. Tem o abusador clássico, né? Que é aquele que vai, às vezes, agredir fisicamente ou verbalmente, ou vai jogar o seu lixo psíquico em cima dos outros, vai jogar a sua falta de autoestima em cima dos outros. Esse abusador clássico. E tem o facilitador. Às vezes eles trocam. Às vezes o facilitador fica de saco tão cheio de ser facilitador que ele também vira abusador. Só que, às vezes, o facilitador é abusado pelo abusador clássico e descarrega nos filhos, que estão hierarquicamente em uma posição inferior. O filho, o irmão mais velho, descarrega no mais novo. O irmão mais novo descarrega no cachorro. E assim por diante. É um ciclo de raiva, é um ciclo de descarrego. E ninguém resolve nada. E fica aquele inferno ali. Fica aquele inferno ali por anos a fio, né, gente? Gente, quando você vive essa situação, primeiro, desde a infância, que é uma fase tão frágil, é uma fase que precisava ser tão cuidada, cuidada reiterando, não é passar a mão na cabeça, mas é te dar confiança de que você pode ser maior do que os seus problemas. Primeiro, uma fase tão frágil. E segundo, por anos a fio, você já chega na sua adolescência bastante bugado. Bastante ali complicado. Às vezes você até já teve um episódio de estresse pós-traumático, às vezes você até já teve um episódio de depressão, às vezes você já até já teve um episódio de querer se matar. Já vi criança tentar se matar, é horrível, mas enfim. É horrível. E assim, o que acontece, gente? Aí, quando você cresce um pouquinho e você quer pegar autonomia, primeiro você começa a buscar outras fontes. A família abusiva, gente, geralmente, porque família não é só a família nuclear. Pai e mãe, irmãos e filhos. Tem a família nuclear, que é essa que eu falei, e tem os outros parentes que muitas vezes moram longe ou mora perto, mas não vê sempre. É avô, avó, tio, tia, enteado, enteada. Essas pessoas, gente, em um caso de família abusiva, quase sempre, de duas uma, ou as pessoas também são abusivas, porque elas também vieram de lares abusivos, ou elas são omissas. Em ambos os casos é ruim. Se elas são omissas, você sente que você não pode contar com elas, e se elas são abusivas, elas vão te botar mais para baixo ainda. Reiterando, se tem pelo menos uma pessoa adulta. Não adianta ser outra criança. Não adianta ser um irmãozinho criança. Tem que ser uma pessoa adulta. Seja um irmão bem mais velho de outro casamento do pai, por exemplo. Seja um primo mais velho. Seja um tio mais velho. Que de repente chega e fala assim: não, eu vou tirar essa criança desse ambiente abusivo. Eu vou denunciar para o conselho tutelar. Ou
eu vou ajudar, eu não posso pegar para eu criar, mas eu vou ajudar, eu vou dar amparo, e quando essa pessoa ficar maior de idade, aí a gente, eu vou dar todos os as coordenadas para poder sair da casa dos pais ou dessa família abusiva. Se você tem uma pessoa que faz isso por você, as chances de você melhorar são muito grandes. Se você não tem, você continua na merda. Aí o que acontece? A pessoa passa anos nessa situação abusiva. Ou com pais infantilizados, ou com pais que acham que os filhos têm que cuidar deles, e os filhos são crianças, precisam de cuidados, e os pais estão demandando cuidados porque eles não têm a mínima condição de cuidar, nem de si, que sabe do outro. Ou porque os pais agridem, ou porque os... Às vezes é uma salada, gente, que junta tudo, tá? Junta pais infantilizados com agressão física, com agressão sexual, com casa desarrumada, com falta de higiene, com milhares de coisas ali. E aí você cresce só conhecendo aquele ambiente abusivo. E você, mal e mal, você tem um papel nessa sociedade abusiva, nessa micro-sociedade abusiva. E esse papel não pode ser ignorado. Porque, primeiro, você já sabe dos segredos da família, os dinossauros na sala de estar, os esqueletos no armário, como diz. Se você sair por aí espalhando, já era. Então, o que acontece, gente? Muitas vezes a pessoa, quando ela começa a crescer, aí ela vê que os outros membros da família também são negligentes. Quer dizer, não é só um abusivo, a família inteira é negligente, ou faz silêncio, ou não fala nada, ou minimiza, ou fala que a família é assim mesmo. E morre ali e você continua naquilo ali. Quando você cresce, você tenta achar apoio em outros lugares. E tenta achar apoio no namoradinho, na namoradinha, você tenta achar apoio num emprego que você arrume, você tenta achar apoio nos seus amiguinhos, você tenta achar apoio. Só que a sociedade, gente, isso a gente tem que dar mó palmatória, porque existe sim. A sociedade, gente, ela é extremamente, como é que eu posso dizer pra vocês? Ela não dá apoio. Fora da própria família, não existe quase apoio. Primeiro, relações de namoro muitas vezes acabam, são fugazes. Segundo, tem relação de namoro que nem é namoro de fato, é um caso. Mas a pessoa tá tão desesperada para sair daquele negócio, ou para ter um apoio que seja, porque desde criança ela não tem, que ela vai e acaba aceitando situações absurdas. É muitas vezes nesse tipo de ambiente e nesse tipo de pessoa que foi criada nesse tipo de ambiente que a gente vê os codependentes. Mas por que o codependente sofre tanto quando a relação com fulano de tal acaba? Porque ela não vê o fulano de tal como um dentre muitos. Ela vê o fulano de tal como a única tábua de salvação para ela no meio daquele oceano revolto. Agora acho que eu tô começando a chegar no ponto. Eu falei um monte de coisa aqui para finalmente chegar no ponto. Aí você tenta arrumar um emprego por você ser uma pessoa que foi criada em família abusiva. Às vezes você não sabe se comportar direito em público, ou você até sabe, mas as pessoas sentem que você é meio diferente ali. Porque às vezes você já vem com dissonância cognitiva, você já vem com síndrome do pânico, você já vem com toda aquela coisa. As pessoas percebem, só que ao invés de te ajudar, elas te botam para baixo. Só repara no teu defeito. Poxa, mas o fulano anda mal vestido. Às vezes, a pessoa até esquece de senso de estética. Ela esquece até de pentear o cabelo, ela esquece até de lavar o cabelo, ela esquece até de tomar banho. Porque na família abusiva esquece-se de tudo, bota-se tudo debaixo do tapete, e então a tua negação chega até esse ponto. A tua roupa às vezes fica feia mesmo. Teu cabelo às vezes fica feio mesmo, às vezes você não toma banho, às vezes você não escova dente, porque você ignora tudo, inclusive a tua higiene pessoal. Aí todo mundo só repara: ai que fulano não penteia o cabelo, ai que fulano não toma banho, ai que fulano. Minha filha, o fulano tem problemas muito mais sérios e ninguém para, ninguém senta
Ninguém para pra sentar e perguntar: o que você tá passando na tua casa? O que você tá passando com a tua família? O que você tá passando com não sei o quê? Pra você tá assim. Ninguém tá assim à toa. Ninguém gosta de ficar assim à toa. Ou a pessoa tem tiques nervosos, que é pra onde ela leva todo aquele nervoso de ser criada naquela família de merda na qual ela foi criada. E as pessoas só reparam: não, porque o fulano tem problema. Não, porque o fulano é. Fulano tem problema. Fulano não tem bons hábitos de higiene. Ou o fulano é muito defensivo. Muitas vezes, quando você é criado num lar assim, e como você não tem ninguém para te ajudar de fora, você acaba ficando muito defensivo. Você acha que o mundo todo é ruim, porque se o mundo não fosse ruim, você teria ajuda para sair daquela situação na qual você esteve por anos. Se você não tem essa ajuda, você acha que o mundo é ruim. Tá, gente? Você acaba achando que o mundo é ruim. E aí o que acontece, gente? Minha opinião. Aí você vai tentar buscar, seja em emprego, seja em amizades, seja em namoro, ou até morando junto. Tem gente que vai morar junto muito cedo, ainda na adolescência, que é pra escapar da casa dos pais. Gente, aí você fecha os olhos para muita coisa. Você acaba ficando com um emprego ruim, ou com um emprego abusivo, ou um emprego onde fazem mobbing. Só porque você acha que em terra de cego que tem o olho é rei, porque você foi tão maltratado por tantos anos que uma coisinha boa é melhor do que nada. Ou um namorado que te bate, mas depois te dá flores, é melhor do que nada. Ou uma pessoa que te maltrata, ou que, no meu caso, por exemplo, quero passivo-agressivo. Ele dava presentes caros, ele dava perfume importado, ele pagava saídas quando a gente saía. Então, se ele tá sendo relapso, pelo menos ele me dá isso aqui, que ninguém nunca me deu. E você veio naquela pessoa para nascer dos seus problemas, e você não acha que aquele é um namorado entre muitos. Você não acha que aquele é um emprego dentre muitos. Você não acha que aquele é um amigo dentre muitos. Você acha que aquela é a tábua de salvação da tua vida, porque você passou anos da tua vida sendo negligenciado por todo mundo da tua família, negligenciado por amiguinho. Muitas vezes amiguinho na escola percebia que você estava meio bugado, que você vinha de uma família meio bugada. Então ele já aproveita para fazer bullying. Entendeu? Aí você às vezes procura coordenação, você procura não sei o quê. Ah, mas é assim mesmo, tem muito pai, tem muita mãe que é assim mesmo, e é assim mesmo, e a vida é assim mesmo. Aí, de repente, você acha, seja esse namoradinho, seja esse emprego, seja esse não sei o quê, e você bota toda a esperança da sua vida nessa pessoa, porque até então a tua vida foi um negócio ruim pra caramba, né? Com pais abusivos, com pessoas abusivas, com não sei o quê. Então você espera que aquela pessoa corresponda, e você espera que no íntimo aquela pessoa te salve, que é o mito do príncipe encantado, né? O príncipe vai levar a princesa para o seu castelo. Mas o que que vai acontecer no castelo? Será que ela não vai ser transformada numa serviçal? Será que ela não vai ser maltratada? Será que ele não vai tocar na cara dela todo santo dia? Quem tirou ela da situação ruim foi ele. E aí, como você já vem de família abusiva, ou você é muito defensivo, ou você é muito agradador também. Você quer agradar muito com medo de perder aquilo, porque você nunca teve nada de bom na sua vida. Ou você até teve, mas não foi daquele jeito. Então você começa a colocar toda a sua esperança naquilo ali. Se por um acaso aquela relação terminar, se por um acaso você for demitido daquele emprego, não é só emprego, não é só namorado que você está perdendo. É como se você fosse uma pessoa que está se segurando numa tábua de salvação. E essa tábua, de repente, é tirada de você. E você se vê num mar revolto prestes a se afogar. Você se agarra, seja naquele relacionamento, seja naquele emprego, seja naquele etc., como um afogado se agarraria numa tábua.
a única tábua num raio de quilômetros, sem ver uma praia, sem ver um navio lá na frente, sem ver porra nenhuma. E por que você não vê porra nenhuma, gente? Porque foram anos da tua vida sendo abusado e ninguém fez nada. Se teu pai e tua mãe não fez nada, ou se teu próprio pai e tua própria mãe abusou, se teus parentes não fizeram nada, se todo mundo fez vista grossa, se coordenador de escola não fez nada, e agora, até mesmo essa pessoa, ou esse emprego, ou esse não sei o quê, vai te deixar pra lá? Aí você começa, não é? Você começa a achar que o mundo não vale a pena. Não é nem você. Eu não acho assim, eu não acho que quem se mata tem baixa autoestima. É pelo contrário, a pessoa acha que o mundo é tão ruim, tão bosta, e não tem caminho legal nunca. E entra ano, sai ano, e não tem caminho legal nunca, e não tem uma pessoa legal nunca, e não tem nunca ninguém para dar uma palavra amiga para ela ou para ele. Aí a pessoa pensa, não, o mundo é uma bosta. E nunca vai ter ninguém legal, porque se até agora, nessa fase da minha vida, nunca chegou ninguém legal, e eu já passei anos de abuso na minha vida, é porque não vai vir mais. A pessoa pensa seriamente se matar. Aí você fala, ah, mas se matou porque o namorado terminou? Não, é porque o namorado às vezes era a última esperança da pessoa. E sabe qual é o problema, gente? Às vezes a pessoa tá tão defensiva, ela tá tão achando que o mundo é tão ruim, que ela, às vezes ela fica meio estúpida mesmo, ela às vezes é estúpida com as palavras, ela às vezes é estúpida com as atitudes. Eu não tô dizendo aqui que tá certo, tá, gente? Ser estúpido com atitudes, nem com palavras, nem com o que quer que seja. Mas a pessoa, ela acaba querendo também desafogar. Ela acaba querendo. É a mesma coisa um afogado quando ele vai querer pegar, segurar alguém, seja um salva-vidas, seja uma boia, seja uma corda, seja qualquer coisa que estenda. Ela não pega até com uma certa violência. Por isso que eu já ouvi falar que você tem que jogar primeiro um objeto e depois ir puxando a pessoa, do que você ir lá e agarrar a pessoa, senão a pessoa também te agarra com tanta força que ela te leva para baixo do mar e vocês se afundam. Então pensa assim, gente, falta muito na nossa sociedade. Eu não digo nem só pro suicida, porque tem gente que não se mata nunca, mas vai morrendo aos poucos, cada dia mais um pouco, e quando vê, não tem mais esperança de nada. A sociedade, gente, ela precisa ter um pouco mais de, primeiro, de abrigos literais. Não era para ser luxuoso, não era pra, mas tinha que ter abrigos literais. Seja para criança que está passando por situação abusiva dentro de casa, seja para adultos, porque às vezes tem muita mulher que ela chega e fala: eu não tenho, eu estou desempregada, não tenho para onde ir, meu marido me bate, meus pais não me querem de volta, ou ela não quer voltar para casa dos pais, que ela é extremamente abusiva. Por quê? É essa pessoa que se sente no mar revolto. Ela foi abusada muitas vezes a vida inteira. Aí ela encontrou um marido. O marido era tão legal no namoro, ele era tão legal, ele dava presentinho, levava pra passear, fazia tudo. Isso foi só morar junto, acabou. Virou um inferno. Aí você fala, gente, eu vou voltar pra onde? Eu vou voltar pra casa dos meus pais? Não, não vou voltar. Aí você acha que aquela pessoa é a última tábua de salvação de você. E às vezes você não larga. É aí que nasce o codependente. É aí que nasce o codependente, gente. Ele não acha que tem várias tábuas, ele não acha que tem várias boias, ele não acha. Não tem, porque ele passou tantos anos sem ter ninguém. Você acha que agora ele vai achar que agora ele vai achar? Não, foi a única que sobrou. Ele não acha que há caminhos. Por isso que o nome do banner do canal é Há Caminhos. O pessoal acha que não tem caminho, que não tem saída e que não tem salvação. E aí, gente, o que acontece é o seguinte: ou a pessoa acha que o mundo é tão bosta que não tem nada pra oferecer pra ela, que ela se mata, ou ela fica amarga, ou ela começa a abusar também. Enfim, são dinâmicas muito nocivas. E falta, primeiro, falta abrigos na sociedade. Tinha que ter abrigos, tá, gente, para pessoas desamparadas. Pelo menos nos primeiros meses, primeiro 2, 3 meses, até a pessoa pegar confiança de que ela pode resolver os seus problemas sozinha, e de que ela pode arrumar um emprego, e de que ela pode arrumar uma renda. Era legal ter abrigos constantes para essas pessoas.
Em segundo lugar, não só abrigos de ter onde morar. Porque você já imaginou se faz um monte de abrigo e trata as pessoas tudo mal? Uma vez eu me lembro que eu fui num lugar que era só para pessoas carentes e eu fui porque me deram. O rapaz, ele morava numa das pensões que eu morava em São Paulo. Ele falou: olha, eu não vou poder ir. Você quer ir lá? Eu falei: o que que é? É almoço, a comida é muito boa, mas é tudo pessoa carente. Eu falei: ok, porque eu nunca tive dessas frescuras. Era de graça. Ele me deu lá a fichinha. Os caras até estranharam porque eu tava relativamente bem vestida, eu tava relativamente limpa. E havia muitas pessoas ali que vinham de situação de rua, tava suja, então eu acho que eles nem acreditavam que eu vinha da rua e que eu não vinha mesmo da rua. Eu tinha chuveiro para tomar banho, eu tinha onde fazer necessidades básicas, eu tinha como escovar dente, enfim, tudo isso eu tinha. E a gente foi lá pra esse lugar aí. Os caras devem ter até estranhado, só que não me impediram de entrar. Gente, vocês precisam de ver a grosseria que trataram as pessoas. Não é pra conversar. Fala baixo aí, que não sei o quê. Fala baixo aí. Uma grosseria, eu falo, gente. Se fosse num restaurante, eles iam tratar a pessoa assim. O garçom vem na tua mesa e fala, não é pra conversar. Ah, mas ali é de graça. Não importa, gente. Por mais que seja caridade, por mais que. Tem que ficar berrando? A pessoa já vem na rua. Ah, mas é tudo maloqueiro. Ah, mas não sabe se comportar. Ah, mas vem da rua, vem sujo, vem isso, vem aquilo. Ah, não importa, gente. O máximo que poderia ver é. Tá tendo balbúrdia? Tá tendo bagunça? Chama a pessoa do lado e fala: Fulano, você tá bagunçando aqui. Se continuar bagunçando, não vem mais. Não vou mais abrir pra você. Pensando numa grosseria, mas uma grosseria enorme ali com a galera. O que é de graça? E os caras não estavam berrando, xingando, os caras estavam conversando. Não é pra conversar aqui! Assim. Foi a única vez também que eu fui nesse lugar, mas tinha que ter um abrigo. Já pensou, você vai pra um abrigo, você tá psicologicamente abalado, você tá. Com teu, tá com a tua psique na merda. Você acha que não tem lugar para você no mundo. Você acha que o mundo é um mar revolto sem uma prancha para você se apoiar, ou uma tora de madeira para você se apoiar, uma boia para você se apoiar. Aí você vai para um lugar desse e a pessoa te trata que nem merda. Muitos lugares são assim. Gente, a gente dá uma reforma no modo de pensar da sociedade. Porque houve vezes em que eu cheguei a pedir ajuda. E eu tava mentalmente transtornada também, porque se eu não tivesse mentalmente transtornada, as coisas iam ter dado certo. A pessoa simplesmente virou para mim e falou: cada um que resolva seus problemas. Minha filha, você pode até negar ajuda. Mas se você chega uma pessoa num estado mental transtornado e chega e diz: cada um que resolva seus problemas, a pessoa vai se sentir novamente como uma pessoa num mar revolto sem a tábua. Ó, você não tem que pegar a tábua, você tem que nadar sozinha. Mas ela não tem estrutura para nadar sozinha. Você pode até falar que você não pode ajudar, mas falar desse jeito com a pessoa, gente. Primeiro, falta abrigo físico. E mais do que abrigo físico, gente, porque o mundo ele tem recursos. Falta aquele abrigo psicológico, aquele ouvido amigo. Ninguém mais quer ter ouvido amigo. Eu me lembro que quando eu terminei, quando a gente terminou, né? Eu odeio amor lá. Eu fiquei obcecada para tentar entender que caralho que tinha acontecido na relação. Hoje creio eu que tenho uma certa explicação. O cara tava afim de suprimento, como eu não representei um suprimento, ele escangalhou com tudo mesmo. Mas, gente, na época eu não entendia, não sabia, eu queria compreender. Tinha muita gente chegando e falando: pô, mas foi só um término. Pô, mas você nunca terminou uma relação antes? Pior que eu tinha terminado antes, mas não tinha sido desse jeito. Pô, mas isso aqui é. Gente, se vocês fizerem com que a pessoa se feche, se vocês fizerem com que a pessoa pense que o sofrimento dela é inválido, se vocês fizerem com que a pessoa pense que ela não é digna, sabe o que vai acontecer? A pessoa vai se fechar em copas. A pessoa vai se fechar em copas. E ela vai. Muitas vezes ela vai acabar voltando essa violência para si mesma. E pode ser que chegue num ponto em que ela venha se matar.
Porque, gente, às vezes não é só um término de relação. No meu caso, pelo Deu Amor, o término foi um estopim para eu descobrir toda a loucura que tinha na minha família, para eu descobrir todas as coisas erradas que tinham ali. Enfim. E para eu descobrir que eu tinha que me afastar deles. Mas, na verdade, eu ouvi muito mais coisa antes. Houve muito mais coisa antes. E essas coisas que vieram antes, gente, precisavam ser contornadas. Precisavam ser resolvidas. Por que que, ao invés de ficar julgando o outro e apontando o dedo e dizendo: ah, foi só um término. Ou ah, foi só um, sei lá o quê. Ou ah, a vida é assim mesmo. Por que que, ao invés disso, essas pessoas não pensam: ó, não é normal uma pessoa ficar tão transtornada por ter perdido o emprego, ou por ter perdido uma relação, ou por ter etc. Essa pessoa, talvez ela tenha um histórico de mais dor que a gente não conhece. Poxa, vamos ver o que essa pessoa tem de errado? Vamos tentar ajudar? Não, a sociedade não pensa assim. A sociedade não pensa dessa maneira. A sociedade, ela adora julgar e condenar. Eu não sei se vocês lembram daquele vídeo lá que eu escrevi, que era a mensagem de um hater. Cara, totalmente sem tato nenhum. Escangalhão sem tato nenhum. Você não sabe se ali a pessoa já tá a ponto de fato de se matar. Você não sabe se... Eu não estava, mas enfim. E se estivesse? É isso que eu tô dizendo. Tem gente que está. O que eu falei também no outro vídeo, do caso, é esse que eu vi de uma viúva que devia estar cheia de problemas, queria conversar, ela não queria ajuda, ela não queria dinheiro, ela não queria comida, ela só queria conversar. Você pode me ajudar? Acho que a pessoa não quis conversar ou não podia conversar. A mulher foi lá e se matou. Quer dizer, meu, às vezes uma palavra no momento certo pode ajudar. Às vezes uma palavra no momento certo pode ajudar, e as pessoas não estão querendo se ajudar. A sociedade, gente, ela está muito estruturada no seguinte: as famílias estão muito fechadas em si mesmas, as famílias estão fechadas e elas estão muito abusivas. Se você procurar ajuda fora, você não vai obter, porque está todo mundo fechado. Você não vai obter ajuda, é literalmente cada um com seus problemas. E isso está adoecendo a sociedade como um todo, porque não existe só eu. Qualquer pessoa com quem eu cruzar a rua amanhã, seja no ponto de ônibus, seja na rua, seja no trabalho, seja no karatê do, seja em qualquer lugar, eu já estou influenciando essa pessoa. O problema que eu tenho pode muito bem ser um problema também que vai influenciar essa pessoa lá na frente. Então, não existe esse negócio de ilha. Ninguém é uma ilha. Então, não existe também cada um com seus problemas. Isso é fictício. Você não vive numa ilha. Até a comida que você compra no supermercado, ela foi preparada, ou ela foi pré-pronta, ou ela foi colhida, ou ela foi plantada por pessoas lá do outro lado do estado. Ou é o chuveiro que você abre a água, essa água já passou por uma série de lugares. O sabão que você usa para lavar roupa também já passou por uma série de lugares, já passou por uma série de pessoas ali. Então, tá tudo interligado. Todos nós somos interligados de alguma maneira. Ninguém não tem essa de: ah, cada um com seus. Esse pensamento da nossa sociedade é que tá fudendo com tudo. Nós precisamos pensar mais. Minha opinião, novamente, quem não concorda pode discordar. Minha opinião, novamente. Se nós começarmos a nos comportar mais como família humana, uma família abusiva já não vai mais fazer tanta falta. Claro, sempre deixa marcas. Pai, mãe, cuidador, cuidadora, que são as primeiras relações das nossas vidas, sempre deixam marcas quando são nocivas. Mas você vai conseguir se situar melhor. Se você tivesse, por exemplo, se houvesse esse...
todo esse acompanhamento, seja de jovens, seja de crianças que sofrem em família abusiva, seja de pessoas que sofrem de maneira abusiva, ou de pessoas adultas em si, se houvesse esse acompanhamento, a sociedade não estaria dessa forma. Ninguém se sentiria desesperado a ponto de se matar, porque, ah, tem o grupo assim, assim, tem os meus amigos, tenho não sei o que, tenho não sei o que lá. A sociedade, as pessoas estão muito se negando a entrar umas nas vidas das outras. Elas estão achando que, primeiro, cada um seus problemas, e segundo, as pessoas estão achando que as relações são muito superficiais. Ah, não, eu não vou me apegar, porque se eu me apegar, eu vou sofrer. Ah, não, eu não vou ajudar o outro, porque senão ele vai se aproveitar de mim. Você nem tenta. Eu queria que se a gente vivesse num ambiente que fosse uma família humana, ou seja, nós sermos humanos uns com os outros, solidários uns com os outros, tratar bem uns aos outros e até ajudar num período de problema, porque as pessoas são muito assim, amiguinho quando tá abalada. É amiguinho quando tá tudo bem. Quando as coisas começam a dar errado, as pessoas não te ajudam, ainda jogam na sua cara que elas resolvem sozinhas os problemas dela e que quando ela passou pela situação tal foi muito pior porque ela não tinha dinheiro pra nada. Quer dizer, dane-se, ninguém ajuda ninguém. Sabe? A gente tinha que ter esse pensamento de família humana, de se ajudar. Eu não digo nem com dinheiro, eu não digo nem, mas assim, de dar uma autoestima, de dar um up, de não deixar a pessoa ser agredida, tá, gente? Aquela coisa, aquela máxima antiga de marido e mulher, ninguém mete a colher. Tem que meter a colher sim, tem que ajudar sim, tem que tirar sim. Família abusiva não é sagrado. Ambiente familiar abusivo não é sagrado. É uma baixaria, tá, gente? Tem que ajudar sim, tem que se meter sim. E se a gente se comportasse mais como uma família humana, ajudando o outro de fato, não digo carregando o outro nas costas, mas pelo menos dando a entender que ele pode ser ajudado, de que ele pode ser, como é que eu posso dizer, que ele pode ter um futuro fora dali, já seria muito. Gente, é muito difícil você achar alguém com um pouco de empatia. A maioria das pessoas te escuta, já vê que é problema, já nem quer mais escutar. As pessoas elas só te procuram quando é para benefício. Ou quando é para dançar, ou quando é para ir para balada, ou quando é para se sentir bem, ou quando é. Ninguém quer saber muito de problema, não. Se a gente parar um pouco com essa cultura de ai não, problema não, eu não quero saber, a gente vai começar a dividir o nosso fardo. Eu dividi o nosso fardo e eu mostrar pro outro que há caminhos. E ao mostrar para o outro que há saídas, e ao mostrar para o outro que a gente pode ir em frente, não precisa dar dinheiro, não precisa. Num primeiro instante, para uma pessoa muito necessitada, talvez um abrigo fosse necessário, mas por um curto período de tempo. Depois, cada um se sustentaria, mas sabe, um dando autoestima para o outro, um dando, sabe? Eu vejo muita gente que, inclusive, tem não sei quantos amigos no Facebook, não dá oi para quase nenhum.